experiência impactante do CD volume 20 do Pancadão Império do Som. Mesmo que me perguntasse, eu não afirmaria, eu fingiria, eu negaria até a morte, eu negaria até o fim. Quando você chega perto, eu me desconcerto, sem fazer esforço, tira minha roupa com os olhos, me deixa tonta com seus olhos. Potência do reggae.